seu coração. Em 5 segundos, a emoção vai invadir este lugar. 5, 4, 3, 2, 1. Abra o seu coração e viva este momento. Boa tarde! Não almoçaram ainda, né? Boa tarde! Aí ficou bem melhor. Boa tarde, Marcel. Tudo bem com você? A emoção não tá muito bem? Um pouco surpreso? Um pouco emocionado? E um pouco pensando assim, que mico que eu tô pagando agora, né? Mas não é bem assim, né? Com certeza você já entendeu que você é um privilegiado em poder estar recebendo homenagem de pessoas que você ama com certeza e que amam você demais da conta. Dá pra perceber até mesmo nas mensagens trocadas quanto que o amor dessa sua família é grande pra você. E você é privilegiado também porque até São Pedro colaborou e mandou um tempo bom hoje, né? Tava feio, chuvoso, mas não, olha, o Marcel vai fazer aniversário, nós temos que dar uma caprichada com ele lá. E por isso estamos aqui também pra fazer a alegria de vocês. Ele merece ou não merece uma salva de palmas? A gente já sabia que você era importante, mas quando a gente vê umas palmas tão prolongadas, a gente percebe que você é mais importante ainda. Podemos começar então com as homenagens? Presta atenção na primeira cartinha, vamos ler para você. Como sei, eu aprendi todas as lições, eu enfrentei os meus dragões. Pai, nesse dia em que você completa mais um ano de vida, a minha alegria é muito grande por vê-lo com saúde. Você é uma das pessoas mais importantes da minha vida. Seus conselhos vou sempre levar comigo. Pai, eu bem sei que você não tem encontrado somente flores em sua caminhada, mas graças a Deus, você é cheio de força e de vontade, e de fé, de esperança, e sempre muito guerreiro. Nesse dia, Pai, quero desejar com todo o meu carinho e amor, toda a felicidade que você merece nesse dia. E que seus caminhos se abram para as belezas da vida. Eu amo muito você, meu pai. Parabéns pelo seu aniversário da sua filha que te ama, Gisiane! Não é fácil não, né, Marcelo? Mas é gostoso. Aê, que coisa boa demais ouvir o elogio dos nossos filhos. Saber que os nossos frutos deram certo. Saber que o nosso fruto tem sabor. Saber que foi você que regou, você que cuidou da árvore, das flores e esse fruto agora aí. Mas tem mais ainda, hein? Vamos ver mais uma cartinha pra você, Marcel. Presta atenção aí. Marcel, oi amor, você sabe que não sou boa em expressar, mas nessas humildes palavras quero dizer que você é muito especial pra mim. Você é um sonho que a maioria das mulheres gostariam de ter como esposo. Você é amigo, companheiro, marido de aluguel, tipo, faz tudo. Você nunca nos deixa na mão, sempre dá o seu jeitinho e de nos ver feliz. Você é especial. Sem você, eu não vivo. Te amo, te amarei para sempre. Marcel, feliz aniversário e muitos anos de vida ao seu lado, é claro, e da sua família. E sua esposa que te ama, Silvana!
Então, Marcel, é muitas surpresas assim uma em cima da outra, né? E emociona mesmo, mas que coisa boa demais. E eu confesso pra você que quando eles mandavam as mensagens falando de você, a gente podia sentir a emoção que elas estavam sentindo. Não sei se estavam juntas, as duas, a mãe e a filha, mas a gente sabe que o carinho deles é muito grande. Só que às vezes eles acabam esquecendo de colocar tudo que gostariam de colocar, de falar, né? Ah, esqueci disso, daquilo, e agora? Poxa, bom, já foi, já foi. Mas é assim, nós vamos dar uma oportunidade então para vocês. Não somente para as duas, mas também a todos os convidados, quem quiser chegar até aqui agora e falar olho no olho do Marcel, o quanto gosta, o que está sentindo no coração. Por isso eu quero liberar o microfone para que vocês possam chegar e fazer o bom uso da palavra. Agora é com vocês. Pai, eu queria poder dizer que você é o melhor pai do mundo e que sempre está do meu lado, sempre esteve do meu lado nos momentos mais difíceis, sempre me aconselhou coisas boas nos momentos que eu pensei que tudo tinha terminado, nos momentos mais difíceis que eu passei na minha vida. E o Senhor sempre esteve do meu lado, assim, quando eu precisei. Sempre nos momentos de nervosismo até. E o Senhor estava do meu lado, falando palavras de alegria, palavras de amor. E eu quero agradecer por ser esse paizão tão especial para nós. O próximo, quem será agora? Isso, já vem pra cá com muita coragem, Silvana, é a sua vez. Amor, você sabe que eu te amo demais. Você é a coisa mais linda que Deus preparou na minha vida. Sem você eu não vivo, não sou ninguém. Eu agradeço a Deus todos os dias por você existir e estar na minha vida. Te amo demais. Obrigada. Então, né? Gil, não tem muita palavra, né, pra descrever o que a gente tá sentindo agora, tipo, família, amigos, então... quero agradecer por cada momento que a gente passou junto, vôlei, almoço, churrasco, risadas, né, altas comédia. Então, você merece muito mais que isso que tá acontecendo agora, sabe? Porque você é muito querido, você é, nossa, muito guerreiro, a gente gosta muito de você, você é especial pra gente, pra cada um que tá aqui hoje, tá bom? Então, parabéns, que Deus abençoe muito a sua vida. Sou mais um corajoso. Bom, em primeiro lugar, quero agradecer a Deus, né, por conhecer essa família, por conhecer esse sogro, essa pessoa, né, especial, principalmente para minha esposa, principalmente para mim, que tem me ajudado até aqui, tem me aconselhado, tem, né, feito com que Deus abençoasse muito mais o meu casamento com a minha esposa. Então eu agradeço muito a Deus pela vida dele e que o Senhor continue abençoando sua vida, que Deus continue dando muita saúde, muita paz, né? E parabéns e feliz aniversário. Muito bem. E agora, quem é a próxima? O próximo... Alguém mais? Vai vir lá de dentro? Então podemos chamar já aqui, então, a peça principal. Chega pra cá, então. É com você agora,
Marcelo. Vai dar aquela quebrada de gelo pra você dar aquela respirada primeiro. Eu vou entregar pra você já o CD com todas as músicas e também as fotos que roubaram de você de algum jeito lá e colocaram aí, né? E a cartinha também. Agora sim, com vocês, Marcel. Então, motivo de muita emoção, uma surpresa muito grande pra mim. Nessa data tão especial, né, durante com a minha família, com meus amigos, estou muito feliz, contente por essa surpresa. Para mim foi o melhor presente. Ganhei o dia, o mês, o ano, junto com a minha família, meus amigos, né? Então quero dizer que é motivo de muita felicidade, porque essa é uma surpresa que eu já vinha querendo há muitos tempos. Será que um dia eu vou conseguir, né? Alguém vai mandar uma mensagem, telemessagem e tal. Então estou muito emocionado mesmo. Obrigado pela visita de todos vocês, pela presença, pelas mensagens. Fiquei muito surpreso mesmo, até além daquilo que... Né? E quero chamar aqui na frente a minha esposa, minhas filhas. Quero agradecer os meus amigos, que eu não vou falar nomes, porque são, né? Mas eu estou muito feliz de ter conquistado a amizade de vocês. Só não posso falar muito, senão daqui a pouco eu começo a chorar aqui, né? Através do vôlei, né, eu consegui essas amizades tão lindas, tão puras e especial na nossa vida, na minha vida, na vida da minha esposa, das minhas filhas. Quero dizer que vocês são umas amizades muito lindas mesmo. Muito especial. Então, até porque para ser amigos da gente, tem que ser especial, porque nós somos especial. Forcei agora, né? Então eu estou muito feliz mesmo e não tem palavras, só posso ficar aqui dia, noite, ainda não agradeceria por tudo, né? Para finalizar, eu quero dizer que estou muito feliz mesmo, não tenho palavras para agradecer pelo que a minha filha, minha esposa, meus amigos fizeram por mim hoje. E diante de vocês, eu quero dizer que, olhando nos olhos da minha filha, da minha esposa, tem mais uma filha que está para chegar, né? Ela está trabalhando para chegar mais tarde. Diante de vocês aqui nesta tarde, eu quero dizer uma coisa que eu queria dizer há muito tempo para vocês, aproveitando que vocês estão tudo junto. Olhando nos seus olhos, eu quero dizer que... Obrigado e que Deus que abençoe a todos nós e que essa amizade continue para muitos tempos. Muito obrigado a todos vocês. Maravilha, falou bonito. Ah, mas são duas filhas que estão aqui? Parece que eu vi só uma que veio falar aqui. Será que tá faltando alguém? Será? Eu acho que não, hein? Tava fugindo. Então, pai, igual eu disse na carta, que eu sei que nem sempre são flores, que sempre tem aquela friquinha, aquela raiva, porque não deixa eu fazer aquilo ou isso. Mas eu sei que tudo que o Senhor faz é para proteger a gente ou para a gente conseguir algo melhor. E eu agradeço muito pela educação que você, sua mãe, dá pra gente. E que eu sei que eu amo demais vocês, porque vocês são a nossa estrutura. Porque sempre que a gente precisa, vocês estão perto. E que eu não tenho palavra para dizer o quanto eu agradeço vocês e a sorte que eu tenho de ter vocês como pai. Maravilha, falou a caçula. Thank you.
Mas agora aquele respiro fundo, seca as lágrimas, porque agora chega de choro. Mas faz parte. Porque agora nós vamos nos alegrar, porque todo aniversário tem que ter os parabéns, parabéns, parabéns pra você. Mais uma salva de palmas para ele! Eu queria dizer a você, Marcel, que nós também da Lisa Telemensagem queremos desejar a você muita felicidade, muitos anos de vida, e que a gente fica feliz em poder fazer as homenagens para famílias, que hoje está difícil. A gente vê que a maioria, às vezes, são famílias meio que destruídas, e a gente vê uma família rocha como vocês, porque tem com certeza um alicerce, dois alicerces que jamais vão cair e que dão sustentáculo a todo o resto da família. Que Deus abençoe vocês, que sejam muito felizes, boas festas e um feliz também e abençoado 2017 que estamos começando aí. Um abraço, gente, e até a próxima, se Deus quiser. Já que agora você queria pra você, agora pode chamar também pro resto da família, né? Um abraço, gente. Is it a yes or is it?